Galera, vamos arrancar a minhoca agora. Arrancar um skin aqui pra gente ir pescar. Aqui. Arrancando a minhoquinha. Deixa eu focar. Caiu. E é isso aí, arrancando a minhoquinha pra nós dar uma pescada agora. Olha lá a outra saindo lá dentro do buraco. E é isso aí, já tem muito aqui. Agora é só ir pescar.